Cansada de um relacionamento abusivo, a jovem de 27 anos tomou coragem e procurou a polícia. Ela esteve na delegacia para denunciar a companheira e pedir uma medida protetiva. Foram 7 meses de violência física e psicológica. Eu pedi ajuda, eu entrei em contato com as Manas, que é um projeto de acolhimento a mulheres que sofrem abuso. E elas entraram em contato com os policiais que me trouxeram para cá, no caso com a delegacia deles, e eles foram encaminhados até minha casa, me trouxeram até aqui. Para eu poder estar sendo atendida. Pelos próximos 6 meses, esse tipo de ocorrência será registrada numa base da Delegacia da Mulher dentro da Central de Flagrantes. A sede, que funciona neste prédio há 30 anos, está passando por uma grande reforma. Quando as vítimas são intimadas, os supostos autores, testemunhas, o encaminhamento de laudos prontos, né, que foram solicitados, requisitados pela Central de Flagrantes, para compor esse inquérito policial, que essa demanda investigativa, ele está sendo todo coordenado pelas delegadas que estão no Jardim Curitiba 2. Segundo a delegada, todos os atendimentos às mulheres que precisam de assistência não foram paralisados, inclusive com psicólogo e assistente social, e que o novo ambiente ajuda a agilizar o registro das ocorrências. Facilita o trabalho da Polícia Militar no sentido de encaminhamento das ocorrências que eles atendem, porque nós estamos lado a lado ao IML, ao Instituto de Criminalística também, e isso facilita o acesso da Polícia Militar no encaminhamento dessas vítimas e dos supostos autores para lavrar os laudos de exames, principalmente de lesões corporais, que a demanda da DEAN, no sentido de auto de prisão em flagrante, é muito sobre lesões corporais que ocorrem. Outras mudanças que acontecem até o fim da reforma do prédio da Delegacia da Mulher estão relacionadas às investigações e inquéritos em andamentos. Esses procedimentos foram todos concentrados na DEAN do Jardim Curitiba 2, na região noroeste da capital, que também está preparada para receber flagrantes ou vítimas espontâneas de violência doméstica. E neste local mais humanizado, a vítima de violência doméstica se sente mais segura e acolhida. Devem denunciar muito, porque às vezes a gente fica cega pelo que a gente acredita ser amor. Às vezes, deixar de se amar, perder o foco de se amar é errado. O certo é você se amar em primeiro lugar. O certo é você cuidar de você em primeiro lugar. Como que eu ficaria bem? Elas ficariam bem à mercê de pessoas que podiam machucar. A gente é ser humano igual a qualquer outro, assim como mulheres, homens também. Então, isso vale para todo mundo.